Autoriza o juiz. Ramon concentrado. Ramon batendo falta pro Atlético na barreira. Olha a sobra! Pra fora! Raul Plasman! É, começa muito bem o jogo. Agora o Atlético vem muito bem colocado e não é uma coincidência. 0-0 Atlético e Botafogo aqui no Independência. Cobrança de escanteio na entrada da pequena área. Olha o gol! Gol! Atlético, Marques, em posição duvidosa, ao lado da trave, Marques faz 1 para o Atlético, 0 para o Botafogo, e os jogadores do Botafogo reclamam muito. Raul Plasman, nós temos que ver o momento da cabeçada. Raul. É, completamente impedido, a situação fica bem clara, você revê novamente, claro, que a cobrança do escanteio. Sai o cruzamento fechado na entrada da pequena área. Álvaro tenta de bicicleta, a bola não entra. De meia bicicleta, o Guilherme tentou. Bola já tinha passado pelo Wagner. Teve toque ali de mão, hein? O jogo é quente. O Nildo no cruzamento. Olha a chance do Atlético. Chute cruzado. Gol! Atlético Mineiro, Ramon! O Atlético faz 2-0 no oportunismo, na precisão de Ramon Menezes de primeira. Sem chances para Wagner. Atlético 2, Ramon 0 para o Botafogo. Raul Plasman. Exatamente na hora que nós apontamos mais um erro de passe, quer dizer, uma bola lançada aqui da lateral esquerda para frente. Eles devolveram a bola para o Atlético, ela voltou rápido e acontece o segundo gol. O Atlético está próximo de alcançar outra marca histórica no Campeonato Brasileiro. Olha o Marques, cara a cara, olha o gol! Gol! É do Atlético! É dele de novo, artilheiro! Marques! Cara a cara com Wagner, que deu uma bronca na defesa, especialmente no Leonardo Inácio. Guilherme fez o toque pro Alexandre, ficou cara a cara, vem o Atlético, cruzamento pro Marques! Gol! É do Atlético, Marques! Terceiro dele! 12 gols no Brasileirão! Que jogada bem trabalhada, de pé em pé até a cabeçada de Marques. Time extremamente entrosado. Jogando fácil, jogando bonito. De Guilherme para Alexandre, de Alexandre para Marques. 4 para o Atlético, 0 para o Botafogo. De novo, gol para você.